dia, boa tarde, boa noite, galera do YouTube. Grava mais um vídeo pra vocês aqui. Galera, tô com esse motor de arranque aqui, motorzinho de partida do Gol G4. E é o seguinte, tá aquele problema aí de lubrificação. Quando você bate a chave do carro, e no finalzinho dá aquela arranhada, aquele barulhão, que fica rateando. Então, galera, o que acontece? Aqui, galera, é só uma lubrificação, entendeu? Isso aí acontece por falta de lubrificação. Aí você vem, desmonta aqui desmonta aqui o motor e lubrifica aqui a parte, essa na frente aqui da parte esqueci agora o nome da pecinha aqui, do Bendix. É o Bendix aqui, que é a mais importante, que tá lubrificada, que quando ele joga para frente ele tem que voltar com facilidade. Aqui tá já com a mão aqui, dá pra sentir que ele tá pesado, ó. Tá bem pesado. Beleza, galera? Aí você tá com o seu carro aí, você tá dando partida nele no finalzinho, ele tá rateando. Só daquela se você não tiver aí não saber, né, galera, abrir aí o arranque, né, porque tem que desmontar tudo e montar de novo. Procura aí um eletricista aí de confiança aí, beleza? Só daquela manutenção, dá uma geral, cachorro de bola. Valeu, galera.